Olá malta, bom dia, ou melhor, não é bom dia, é boa noite, porque já são 1:30 da manhã aqui, neste caso já devem ser 2, aqui no Dubai, tipo, estou no Dubai, oh meu Deus, aí devem ser menos 3 ou 4 horas, provavelmente, e vocês não têm noção, quando nós saímos do avião, foi só um bafo de 30 graus para a nossa cara, e eu estou tipo assim, tenho sorte com o tipo, este aeroporto está climatizado, não sei se já vos disse, mas isto é o maior aeroporto do mundo, não é dos maiores, é o maior, isto é como o Dubai, não, os Emirados Árabes Unidos são um país super, ok, está a vir uma música, espera, vou voltar para trás, são um país super rico, tipo, isto é bué giro. Entretanto, esquecemos eu para o não mais importante, que nós estamos a fazer escala e não vamos ficar aqui, portanto só vamos apanhar um voo lá para as 3 da manhã e portanto sim. E um pormenor, consegui ver pela janela do avião o edifício mais alto do mundo. E agora um facto, eu vou entrar no maior avião do mundo. Sim, é mesmo o maior avião do mundo, não há cá, tipo, é mesmo, ok? Portanto eu estou mesmo espantado. Yeah, eu estou a gastar bué de espaço, desculpem, vamos agora com o avião Sun Sun, Tailândia. Cheguei à Tailândia, oh meu Deus! Estou em Bangkok. Estão a ver ali aquele templo atrás? Já começamos a sentir as vibes aqui no aeroporto. Estou aqui numa passadeira. Vocês não têm noção do bafo que me veio para a cara quando eu saí do avião. Para já, o voo foi uma seca. Foram horas e horas e eu não conseguia dormir. Tipo, não conseguia, não me chegava ao sono. Depois, cheguei cá e veio-me um bafo para a cara. 40 graus, já me pus em manga curta. Oh meu Deus, este look, digamos assim, está-me a lembrar os vlogs da Grécia do ano passado. Continuando, agora vamos para um chofer, acho eu, tipo, que nos vai levar ao hotel. Ok, malta, entretanto, estamos aqui na cena para buscar as malas e fomos trocar dinheiro. Para quem não sabe, o dinheiro aqui é em bates. Entretanto, dá para ver a minha cara de cansaço e de estafado e de mocado por causa do voo. Mas pronto, continuando. O dinheiro aqui é em bahts, não sei se já tinha dito, e 1 euro são 33 bahts, ou seja, é basicamente vocês dividirem por 3, portanto, acho que vai ser um bocado complicado porque as coisas vão ser sempre muito caras, estão a ver? Mas pronto, eu vou-vos mostrar aqui as notas, eu selecionei uma de cada uma para vos mostrar. Temos aqui a de 1000 bahts, 20, tem todos a cara deste homem, não sei quem é, mas... Malta, já chegamos aqui ao hotel, fizemos uma viagem pelo... shuttle, não sei como é que aquilo se pode chamar, mas este hotel é muito giro, mas mesmo muito giro, tem decorações mesmo tipo tailandesas, estão a ver, e vocês não têm noção, este hotel tem 32 andares, eu acho que vou por aqui, peraí lá, não, vou por aqui, tem 32 andares, tudo demasiado branco, again, e 4 torres, nós estamos numa torre no andar 25, e vejam esta piscina panorâmica, por amor de Deus, é pá, não sei lidar. Sintam-me isto, está um bafo, parece que estão 40 graus aqui. Isto é mesmo giro, estão a ver, o hotel é aqui. Tem aqui as torres, isto, nós aqui estamos no andar 11º,
E temos isto aqui, brutal. Olha lá! Sigam a Mariana no Insta, está aqui a aparecer. Sigam muito a Mariana no Insta. Eu tenho esse vídeo que eu apareço. Então é assim, o que é que vamos fazer agora? Piscina. O que é que não se pode fazer na piscina? Abrir a boca! Supostamente a água tem doenças aqui na Tailândia. Vocês não puxaram, vocês lavaram os dentes agora? Sim. Yeah. Não puseram a boca, não puseram a água do lavatório, pois não? Tiago, eu não acredito. Tiago, vais ficar doente. I'm sorry. Não, mas já. Nada, juro que... Juro que pus. Ai, já estou doente. Mas pronto. A tua língua está azul. Não está nada. Malta, já tomamos o pequeno almoço e tenho-vos a dizer que o pequeno almoço aqui na Tailândia é muito estranho. Eu consegui arranjar poucas coisas normais porque o resto era tipo sushis e arroz estranhos e nhecas estranhas, tipo, muito estranho. Mas pronto, eu hoje estou de calças porque nós vamos visitar uns tempos, temos aqui a Mafalda e a Mariana, sempre a aparecer por trás. Portanto, sim, mas nós mal saímos dos tempos, vamos logo vestir os calções, porque eu literalmente estava a tomar um pequeno almoço com sol nas costas e estava a morrer de calor. Portanto, imagino lá fora. E agora vamos chamar um táxi e vamos para onde Mariana sabes. Não é um táxi. Exato. São três táxis. Vamos para um templo qualquer que eu não sei, mas já vos digo tudo. Portanto, até já. Malta, olhem para isto, tipo, acabámos de sair do táxi e é só tipo cenas assim aqui, tipo, oh meu Deus. Mas pronto, está um calor ginórmico, tipo, eu não sei quantos graus é que estão, não sei, que eu não estou a aguentar. Podem estar tipo 35 graus, mas a sensação é tipo mais 10 graus que isso. Mas pronto, temos aqui este templo aqui que é o Grand Palace, vamos visitá-lo agora. Também temos aqui vários outros. Aqui estão a ver e também esta cena aqui. Mas já, o que vamos testar agora é este aqui e bora lá. I want to feel that you want it. I want to feel by the morning. I want to feel that you want it. Oh, let me feel what you are. Saímos agora lá dentro, eu já te saí, tipo, já não estou cá fora, mas já não estou cá.
Não digo coisa com coisa porque eu estou a morrer de calor. Acho que dá para perceber. Eu estou tipo literalmente a escorrer. Vocês não têm noção. Tipo, pensem em todos os calores que já apanharam na vida. Isto é tipo horrivelmente muito pior. Pronto, aqui já não dá para ver muito bem. Eu estou literalmente aqui à sombra, tipo, numa rua mesmo à toa. Porque agora estamos a planear o que é que vamos fazer a seguir. Acho que vamos andar de barco, uma cena assim. Em relação ao Grand Palace, amei, acho que é mesmo giro. Está uma barulheira aqui, não sei se me estão a ouvir. Mas sim, aquilo é tipo muito dourado e muitas coisas tipo assim, com muito pormenores, estão a ver. Houve uma altura em que nos tivemos de descalçar e fomos tipo uma sala mesmo bonita. Eu não pude gravar porque aquilo era mesmo tipo, não se pode mesmo. Já tinha seguranças e tudo. Mas pronto, agora vamos para um sítio qualquer que eu não sei onde vamos ver mais templos. Aqui é uma coisa, todos os templos têm nomes completamente esquisitos em tailandês. Portanto, eu vou sempre tentar dizer um nome mais que tipo, se perceba melhor. E pronto, é isso, venham connosco por Bangkok, estou a amar até agora e bora lá. Malta, atualizações. Isto agora vai ser uma hora de barco, até onde? Isto é até onde mesmo? Até outro tempo. Até outro tempo. E estamos tipo aqui, esperem lá, que eu tenho que segurar bem na câmera. Estive a passar em sítios mesmo à toa. Olha aqui outro barco, um vizinho. Ei! Sim! Ok, pronto. Não devem estar a ouvir nada bem, mas é só para dizer que vamos para outro templo e que é uma hora de barco, até já! Acabou de acontecer, nós acabámos de ver tipo um lagarto. Mostra aí, tem foto. Que nojo, não tenho a foto. Vocês viam a Jessie quando tipo, eram mais novos, não viam? Ou se calhar ainda vi, não sei. Mas tipo, era igualzinho e estava no meio do lado, what the fuck? Foca, olá. Epá, não dá para ver muito bem, acho que eu. Juro, estava. Meu Deus. Acabámos de chegar aqui, o barco já parou e. Vejam, templo brutal, gosto mesmo deste templo. É muito alto, aqui não dá para perceber na câmera, mas é mesmo muito alto. E está rodeado de templos, temos aqui mais e mais ali ao fundo, estão a ver. E está um calor desgraçado, eu não sei como é que vocês. Tipo, isto não dá para aguentar, vocês deviam ver a minha cara. Tipo, nem dá para perceber o calor que está. Mas pronto, eu tenho sempre tentado tirar muitas fotos, mas é um bocado complicado porque temos de estar sempre a mover de sítio para sítio. E pronto, agora vamos fazer aqui umas filmagens e umas fotos e ver, obviamente. E há. Again. Agora vamos para outro sítio, não é? Vamos para outro sítio. Eu acho que vamos para a piscina. Ai, estou a gostar. Eu também, eu quero muito para a piscina. Também eu. Este tempo não rendeu muito porque tipo, só tivemos lá 10 minutos e nem deu para ver muito bem, estão a ver. Até agora o meu favorito é o Grand Palace. Mas pronto, acho que dá para ver aqui atrás o templo. É esta cena aqui. É. Agora vamos para outro que supostamente tem um Buda deitado. Ah, está a fazer. E pronto, olha ali os prédios, aí não dá para ver, ah então... Está ali um prédio com uma coisa amarela ou é com verde? Já, tipo uma cúpula. Pronto, não vou filmar muito aqui no barco, já está mais que visto, não é verdade? Portanto, agora vemos no templo. E é isto,
portanto já estamos aqui no restaurante. Vocês não têm noção do bom que é estar tipo, com ar-condicionado, depois estar ao pé de 40 graus. Mas pronto, já vi aqui o prato, ainda não comecei a comer. Pronto, é isto. Ok, pronto, agora estamos... Vocês não percebem. Enfim... Pronto, enfim, bora comer e já vesti qualquer coisa, provavelmente no hotel, que já não vamos fazer mais nada especial hoje, portanto, já. Ai, que nojo! Ok, malta, já almoçamos. Entretanto, eu já troquei para uns calções. E vocês não têm noção do alívio que é. Mas pronto, já voltámos aqui para o bafo de fora, não é verdade? Isso também não dá para escapar. E agora vamos andar até uma estrada, não é uma estrada, uma rua que se chama Khaosan Road, que é. Ok. Que é uma rua tipo em Cabo, é mercadinhos e lojinhas, estão a ver? E há, é sempre bom para comprar as prendas para as pessoas, estão a ver? Os brindes. E há, bora lá. Já estamos aqui na rua, isto é basicamente uma rua com montes de lojinhas e depois também tem lá para a frente lojas amontoadas. Ok, estava a barulheira aqui. Uma barulheira, mas pronto. São só mercadinhos e não sei o que aí, massagens. Estão a ver aqui as senhoras. Say hi. Ok. Pronto, isto tem montes de cenas, brindes, camisolas, t-shirts, montes de cenas. Vamos comprar. Eu não vou filmar muito por aqui porque é mais do mesmo, como já disse. Portanto, já. Yeah. Fiquem com uma última imagem aqui da Khaosan Road e agora vemos no hotel. Então malta, estamos aqui, já chegámos ao hotel, não é? E agora vemos aqui este rooftop que eu amo, só esta vista, aqui os prédios atrás. Temos aqui a piscina que eu vou já para lá e queria-vos mostrar o que é que eu comprei naquela rua que é a Khaosan Road. E não estava lá à espera de encontrar isto e encontrei estranhamente e vou-vos mostrar. Esta mala aqui que é aquela Svalar Van Kanken e fiquei bem surpreendida em encontrar lá. E ela é tipo um tamanho mais pequeno, estão a ver? E é mesmo gira, gosto das cores. E pronto, agora a piscina está ali a chamar por mim, portanto, vamos largar aqui a mala e bora para a piscina. Hoje já tomámos um pequeno almoço e agora estamos aqui no modo de entrada à espera das pessoas porque hoje vamos visitar uma casa, hoje vamos primeiro para a Downtown, que é basicamente abaixo aqui da cidade onde há muito comércio, é uma zona assim mais moderna. Nós estivemos ontem a visitar mais a parte da cultura, hoje está aqui um bocado de sol na minha cara, mas pronto, e hoje vamos visitar assim a parte mais moderna. Mas vamos visitar lá uma casa que é a Jim Thompson House, que é uma casa que representa basicamente a vida moderna, ou seja, a vida moderna, uma casa rica de como viviam as pessoas aqui na Tailândia. Ela já não está habitada, portanto nós podemos visitá-la. E pronto, é um bocado isso e depois de andar ali por downtown, mais nas compras. Eu por acaso ontem gostei imenso da Khaosan Road. Dá para, é um choque cultural imenso. Eu depois falo disto tudo num Q&A na Tailândia a explicar tudo, o que é que eu gostei, o que é que eu não gostei, características e pronto, vamos lá para a Downtown e bora lá. Ok malta, já estamos aqui na rua a andar lá para a tal casinha que é a casa que vai representar o modo de vida dos tailandeses ricos, digamos assim. Uma característica, vou parar aqui, vou arrancar aqui no meio, das uma característica das ruas aqui de Bangkok, esta é uma rua bastante secundária, é que tem sempre muita vegetação e quase nunca tem passeio, como dá para ver. Eu depois vou falar um pouco mais do povo tailandês nos meus próximos vídeos. E sim, agora vamos lá para a tal casa e venham aqui. The summer's calling. The kingdom's overthrown.
be at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Malta, vejam este suor, juro. Acabámos de sair a dia das casas. Aquilo é uma luxuosidade por dentro. É mesmo brutal, vocês têm mesmo que vir aqui. É um sítio que não é muito conhecido em Bangkok, mas eu acho que vale imensa pena porque vocês conhecem um lado totalmente diferente. É um luxo, mas é um luxo diferente, é assim mais oriental, bastante diferente. Nós agora vamos ficar aqui bem a descansar porque aqui vamos às compras. Aliás, olhem para este aqui que nos deram. Deram-nos este origami aqui, mesmo giro. Este mexe as asas, só que eu preciso das duas mãos para o fazer. Portanto, e pronto, não dá para fazer. Aqui conseguimos ver, ali era a sala, vocês não têm noção de como é que aquilo era. Era mesmo muito giro. Eu agora não posso ir ali filmar porque a segurança já começou a olhar para mim com uma cara de que é que estás aqui a fazer. Pronto, aqui é o rio, aquele canal. Bangkok tem montes de canais, é mesmo giro. E pronto, agora vamos provavelmente às compras. I don't know. Mas sim. Pegam connosco. Ok, malta, já chegámos. Estamos aqui em Chinatown. Mais precisamente no mercado das flores. Acho que dá para perceber. Vocês não têm noção, isto era boa loja de chinês. Não sei. Mas já vamos agora passear um pouco por aqui. Conhecer um pouco desta cultura. Almoçámos e agora estou aqui a ver uma água de coco, bem do coco. Ai, que belo! Confesso, não é bem o que eu estava à espera, que eu nunca tinha provado assim diretamente do coco, estão a ver, mas estou a gostar bastante. Os cocos estão tipo aqui atrás, estão a ver, e é este senhor aqui que faz. Mas, agora vamos continuar a passear pela Khaosan Road. Malta, agora estou aqui num supermercado e vim aqui comprar Thai Snacks. Vou fazer um vídeo de trying Thai Snacks. Spoiler! Não, eu não vou mostrar nada, não vou, nem vais, vou fazer... Vais-me desfocado. Yeah. Olha as bebidas, oh meu Deus! Eu nem vou mostrar nada agora, vai ser tudo surpresa para o vídeo, vocês vão amar esse vídeo. Porque isto é só coisas estranhas, mesmo só coisas estranhas. Vou agora fazer, vou comprar, não é? Trying Thai Snacks, oh meu Deus! Ai que sol, juro, vocês, eu queria que vocês sentissem o calor que está aqui. Muito calor. Mas pronto, agora vamos andar aqui por umas ruas, mais a ver mercado. Como eu disse, eu não tinha dito, mas eu tinha posto na introdução, este vai ser o dia dos mercados. Ontem foi o dia dos templos, este é mais um dia para andarmos em mercados, a conhecer ruas, andarmos mais aí a passear. Portanto, juro, este calor, eu estou sempre a suar a potes nesta cidade. Mas estou a gostar bem da experiência aqui e bora lá, vamos aqui com umas pequeninas imagens de como é as ruas aqui por Bangkok, portanto... Bom dia, malta! Hoje começamos o dia mesmo aqui no aeroporto de Bangkok. Foi muito giro os vlogs aqui em Bangkok, mas a nossa viagem ainda está longe de terminar. E portanto agora ainda vamos ter mais outro destino e depois ainda mais outro, e vocês obviamente vão acompanhar também por vlog, mas este vídeo fica por aqui, os vlogs de Bangkok já terminaram, agora vão ter que esperar para o próximo vlog, que são os vlogs de um novo sítio que eu não vou já revelar qual é. Espero que tenham gostado aqui dos vlogs de Bangkok. Estamos aqui no aeroporto já, não sei se já tinha dito. Mas pronto, enfim, tenho que agora ir apanhar o voo, ainda não são 10 da manhã, mas o voo é às 10 da manhã, e pronto, espero que tenham gostado de acompanhar esta viagem por Bangkok e agora vemos no próximo destino.
spaces between us. Cause your walls are turning and white. When you threw me under the bus, I was crushed to you leave.